Festa 1 aliado. Tava no corredor, tá, Fê? Foi recuperado. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Nossa, tem uma firme, ele falou. Esse cara é pouco, cara. Drone no ar. Ô, Fê, será que ele quebra essa sapão aqui mesmo ou pode quebrar? Não, ô, HD, eu não tô aí. Léo, você pegou a câmera ali, aqui não? Atrás, hein, manos. Tem dois atrás? Assim aguenta aí, então, hein? Assim calma aí, calma aí. Ô, Lucas, será que eu vou dronar lá? Aqui, Lucas, ó. E aí, Léo? Tem no palco. Tá voltando, Lucas, tá voltando, Lucas. O palco tá voltando. A cozinha tá quebrada, viu, Lucas? Cuidado. Vê se tá ali dentro, Gui. Você viu ali dentro? Não, não. Não, olhei. Não tá. Aqui no fundo eu vou entrar também. Tá limpo aqui em cima. Vocês olharam aí em cima já? Olhando. Ah, ela tá... Nossa, ela tá agachada atrás do negócio dela, Gadir, no palco. Cara, tá lá ainda, Lucas. Tem um drone meu lá, cara. Olha lá. Não tá lá. Não, já morri. O que vai adiantar olhar? Olha o meu drone, caralho. Não tem drone, não. Ela tá até de bagulho branco lá, que eu tô fazendo uma atual. Saiu. E ali, já vai sair. Ah, minha costa, mano. Ah, para, mano. Aí, ó. Ah, mano. Nossa, eu tomei do bandite. Vai aparecer aí, cadê? Sim, mas ela volta pela... Ah, tava lá atrás, mano. Caralho. Nossa, é só marcar, velho. O drone tá ali, ó. Aonde? Aquela mina saiu. A Val que tá aqui. Ah, para, mano. Olha que ele ficou. Nossa, parecia até que ela sabia que o HD tava ali. Tá subindo. Acho que vai subir dois, hein, HD. Tomou da Valk? Tomei da Valk, mano. Vai entrar pro highlight, certeza. Pistolinha? Certeza. Nossa! Highlight. Vai jogar. Vai minha vez. Instalando. Deixa eu jogar fora que vai apanhar. Tá quem saiu? Área da bomba comprometida. Puta, agora tá jogando contra o Nesk, cara. Esse Kelsky também, ó. Kelsky também. Kelsky, cara. É Nesk. Capaz de colocar. Nesk quem é aqui? Quem é? Konyevsky, não? Konyevsky. Reforçando a parede! Aqui, mano, eu quero colocar a câmera aqui. Tá. Ai, o drone da Twitch. Cara, cadê o drone da Twitch? Os inimigos localizaram uma bomba. Deve estar dentro da salinha, Fique esperto. Aí, Fá, deve estar aí dentro. Não, tá aqui. Tá aí? Beleza. Dentro da salinha não tem como ela ficar. Ô, oh, consegui dar uma olhada na minha câmera ali, coloquei. Nossa, pô. Essa frost com os dentão do cacaré ninguém vai ver, não, tá? Eu coloquei ela na sua cama. Fazendo isso, né, mano? Olha. Tá aqui, ó. Pô, vou abrir a mira aí. É, esse drone filha da puta, mano. Cadê ele? Peguei. HD, se tiver aí eu te aviso. Já peguei, o Léo pegou o drone. Falta a mira aqui, ó. É, lógico que você tem que ter, né, porra. Tem cara aí, HD, Zofia. Eu sei. Ó, aqui dá pra matar legal, ó. Tem nego vindo costas, eu acho, manos. Tô com medo. A Sofia tava por cima. Olha isso, cara, não mata.
Aqui, ah, não, ó, não, não, na moral. Caralho. Eu também atirei, mano, muito nesse filho da puta e não matou, viados. Calma aí, calma aí. Ah, você morreu? Léo, vem cá. Vai rápido. Não precisa mirar, não, Lucas. Opa, opa! Que delícia, hein? Ô, filho da puta. Tudo que vai, volta. Olha aí, caralho, fala. Aqui, ó, aqui, aqui, ó, esse botão, ó. Palco. Deixa ela lá. Tomara aquela história o sapão lá atrás e caia no meu. Zoom. Ela tá quebrando o corredor aí em cima, o da sua direita, tá vendo? Ó, oh, Sled, ó. Oh. Costas, Sled. Ó, HD, eu também atirei muito nela, viado. Você acredita? Mano, filho, eu atirei demais, cara. Eu até pensei que ela tinha caído. Olha o MMS como tá batendo agora, ó. Oscilando. O meu ainda tá 9. Tá no palco ainda, Léo. Agora tá indo pelas costas, tá indo pelas costas. Tá descendo lá, Léo. Tá lá em cima, mano. Cara, não entrega o jogo, mano. Aí, fica na mira, fica na mira. Fica na mira. Idiota. Fabiano, dá pra ver se ela descer, começar a descer a escada lá, tá? Restam 15 segundos. A escada que você tá olhando. Não, Léo, aí tem frost no embaixo. Eu sei que ele tem que quebrar. Restam 10 segundos. Olha esse cara, tá vendo, ó. Não. Faltam 5 segundos. Tô marcando que nem vem na reta. O Léo é Léo, né? O Léo é Léo, né? Não, falei, não. Vou dar um pre-fire infinito nela aqui e... Toma, o pre-fire do Léo. Não, mano, pior que nossa. Nossa, que ódio, mano. Vai tomar banho. Ativador foi recuperado. Você localizou uma bomba. Vá até lá e. Fala muito não, mano. Senão você não vai poder jogar, velho. Foda. Fala muito não, mano. Meu Deus, velho. Nossa, que tá se matando. Eita, gente. Eita. Léo, tira a cara, Léo. Acertou e tiro nele. Tem aqui, ó. Rapaz do céu. Aonde? Dando a volta? Tô medo de passar pra não morrer. Não, Lucas, ele tá no corredor aqui embaixo com a gente. Baby, alô. Você deve recuperar o desativador. Vai tomar no cu! Vai dar a volta, né? Ah, foda-se, tomara que perca. Léo, tá aqui na porta, Léo. Não sai, não sai, não sai. Pô, que dá louca. Tá dando a volta, tá dando a volta. Pô, pega o defuso lá, né? Vou dizer. Vamos perder o convencimento. Não tem ninguém não, Gabriel. Tá lá no fundo. Alves, tem como você ver aí se alguém entrar aqui nessa salinha? Não. Tem, mas só que eu tô cuidando da gazela do outro lado, mano. Mas então vai lá. Você já entrou? Ah, mano. Entrou, Léo. Dois. Vai, Léo, aí, três. Ah, meu Deus. Lá naquela salinha lá. A direita, Fê, a direita. Aí, Fê. A esquerda, Fê. Ah, eu tava com essa merda no pé! Filha da puta! Boa, HD. Caralho. Vai pra cima, Gui. Segundo, Fê, pera. O Lesion não... Tô ouvindo um embaixo, HD. Ele tá vindo aqui, ó. É o Lesion, ele tá à sua esquerda. Ai, caralho! Olá! Que isso? Nossa, mano. Se não tivesse banana ali, olha hein, mano? Olha esse bot. Nossa, que viagem. Se não tivesse uma banana ali, o HD não tinha escorregado ali. Não, o foda é fazer que nem os caras tava fazendo, ficar atrás dessa clash aí dando tiro. Pois é, esse é o esquema.
tamanho desse monster, raio. Reforcei a parede! Acharam uma bomba, preparado pro ataque. Carregador. Reforcei a parede! Upgrade, foi reforçado. Mano, eu acho que eu consigo segurar aqui as costas, velho. Ligação. Parede reforçada. Tá quanto o jogo, Aldo? Do que, no Corinthians? É, deu tá zero, hein? 2-1. Ó, já fez o gol. Tá vindo aqui, manos. Ah, porra, ali pelo descarte eles nasceram. Pelo lado do banheiro, ó. Não tu sabe. Calma aí, minha vida. A fada mama. Aqui embaixo. Tem embaixo, pai. Tá. Rastreando inimigos! Pô, tipo, a minha perna tá com o tapete no pé. Tá subindo escada aí, Fel. Tá subindo escada. Tá subindo escada. Vacilou, Clash. Vem, Fá, vem, Fá, vem, Fá. Tô dando choque nela. Fá, Fá, Fá. Ai, tu tem bala. Ah, vai tomar no cu, mano, pela escada. Vai se fuder, velho. Escada, Léo. É Zofia, cuidado que ela joga bem. No cu, mano. Porra, ela tirou um negócio HD e me acertou. Tá, tá lá na escada ainda. Ela tá parada lá? Não, tá parada. Colocou coisa ali. Ah, mano. Olha isso, velho. O cara nem tava aparecendo. Tá na janela lá grande. Ah, velho. Nossa. As costas, Fê. As costas, as costas. Vem. Corredor. As costas. A direita, HD. Escudo posicionado. Avançou, HD. Tô cego. Ó, caí. Aqui, ó. Ah, me cegou, velho. Meu Deus. Mano, eu tô cego, caramba. Na missão. Me cegou lindo, velho. Vai tomar no cu. Vai tá tudo bugado. Não, foda foi. O mosquito. Ativador foi recuperado. Você localizou uma bomba. Vá até lá. Não, e vai acertar minha cabeça aí, tentando se gastando. Ah, Léo, quer fazer isso pra você. Saiu, saiu. O recoil tá como? Vai, vai, Gordinho. Alguém drona, alguém drona. Tem cara aí. Ai, tá dando a volta. Não tem ninguém, não. Nossa, toma, otário. Filho da puta. Tem corredor. Léo, tá fechada a porta aí, viu, Léo? Vai sair pra lateral, sai aí, ó. Pegaram meu quebraram, dono. quebrou o caster. Foi eu que quebrei, mano. Foi eu. Ah, tô no forte. Tá na escada, caralho, mano. Não tem como passar pra lá, Guerra. A porta tá aberta, mano. Vai não. Nossa. Aí, Léo, pega ele na entrada, Léo. Deixa eu preparar o tiro. Que isso, caralho, mano? Aí ela tava em cima, tá? Eu dei na cara dele o bagulho. Aí ela tava em cima. Olha o isso. O Kessel tava dentro. O Fê. Tá até da mesa, Fê. Nada a ver, mano. Cagou, hein, Léo. Ah, cagou. Dei o bagulho na cara dele e não morreu. Ficava esperando ele pular, pô. Ah, pô, marcou a diferença. Era mais garantido do que você ter dado uma coletada no meio. Ah, mas eu tô na frente dele, né, Gabriel? Era mais fácil ter esperado. Pra mim, o boneco do drone tá puxando. O do Fernando tá puxando um. Ah, entregado.
dronar, Gui. Tem um drone aí. Preparando o drone de choque. Tá um aliado. Tava no corredor, tá, Fê? Ela. Isso. Tá aberto na direita aqui também. Falei de aí, ó, da direita ali. Eles estão me ouvindo, mas... Essa ela não morre nem. 15 segundos. Não, não. Vai pra desistir. Que desgraça. 10 segundos restantes. Ah, nossa, não segurou muito, mentira, mano. Retam 5 segundos. Atrás, Fê, atrás. Bom, pelo menos eu matei aquele filho da puta ali, trouxa. Mas você é louco, eu tô me tiro na cara do Legend, mano. Oxi. Olha que caralho. Ele matou o Lesnar e matou, mano. É teclado, tá vendo? Falei. Valeu, mano. Falou pra vocês. Falou, gente. Falou, mano. É nozes. Valeu.